Bom dia, good morning. Esse projeto ele recebe o título Leishmaniose Cutânea entre Comunidades Quilombolas em Territórios do Eclipse, Cartografia das Vulnerabilidades e Itinerários do Cuidado. As comunidades quilombolas são grupos étnico-raciais que possuem uma estreita relação territorial de ancestralidade negra relacionada com a resistência à opressão histórica provocada pela escravidão no Brasil. O reconhecimento dessas comunidades está previsto na Constituição Federal de 1988, que já institui como um dever do Estado reconhecer as especificidades dessas populações e garantir a posse do seu território. A partir da Constituição de 88, ocorrem os processos de certificação, a princípio atrelados a um estudo antropológico que deveria construir um laudo antropológico evidenciando, certificando a ancestralidade dessas populações, e isso gerou uma série de contradições, dificultando o acesso a esse direito pelas populações negras quilombolas. E também gerando outras contradições relacionadas a uma visão estereotipada de quilombo, que para ser reconhecido como quilombo, deveria existir dentro daquela comunidade algum ancestral que tivesse sido escravo. Por conta disso, a partir de 2003, ocorrem mudanças nessa certificação, dando às populações a condição de fazer esse processo com mais autonomia, necessitando apenas uma organização comunitária para auto-identificação enquanto comunidade quilombola. Isso impactou no avanço do reconhecimento dessas comunidades no Brasil. É dada a possibilidade de maior autonomia junto à Fundação Palmares para poder conduzir esse processo e garantir essa certificação. Esse projeto ele traz como questão de investigação a seguinte pergunta: como a leishmaniose cutânea afeta as populações quilombolas em região endêmica da Bahia? Apresenta como objetivo geral analisar o impacto social da leishmaniose cutânea em comunidades quilombolas em região endêmica da Bahia, considerando as vulnerabilidades e os itinerários do cuidado à luz do pensamento decolonial. Apresenta como objetivos específicos caracterizar o perfil de adoecimento por leishmaniose cutânea, bem como o acesso ao diagnóstico, tratamento e itinerários do cuidado, analisar a percepção da população quilombola sobre os estigmas relacionados à doença, analisar as vulnerabilidades e os impactos sociais da leishmaniose cutânea em comunidades quilombolas. Apresenta como perspectiva teórica a perspectiva decolonial, trazendo as contribuições da epistemologia do Sul e do pensamento decolonial. Nós ainda estamos fazendo uma aproximação dessas leituras, dada a amplitude, né, da contribuição dos referenciais decoloniais, para a gente poder definir quais os melhores, conceitos e a perspectiva que será utilizada, para poder aprofundar, né, no estudo dessas vulnerabilidades e também na compreensão desses itinerários de cuidado. Quanto à metodologia, trata-se de um estudo qualitativo de natureza cartográfica como método de pesquisa baseada nas contribuições de Félix Guattari e de Gilles Deleuze. Então, a cartografia de Deleuze e Guattari, ela poderá auxiliar a caracterizar e analisar as vulnerabilidades dessas comunidades e os itinerários do cuidado, o conceito de rizomas, compreendido enquanto teias abertas a diversas possibilidades, já sinaliza algumas aproximações e reflexões sobre o conceito de itinerários de cuidado, mas como a cartografia é um processo, né, um modo de conceber a pesquisa e o encontro do pesquisador com o campo, eu estou aguardando uma aproximação maior com o território de pesquisa do projeto Eclipse para poder aprofundar um pouco mais as reflexões em relação a essa perspectiva metodológica. Então, dentro do território do Eclipse, nós temos a presença de comunidades quilombolas em todas as cidades: Teolândia, Valença e Presidente Tancredo Neves, sendo a comunidade com maior número de certificações, a cidade de Valença.
Nós temos em Teolândia duas comunidades, nós temos oito comunidades em Valença e mais duas em Presidente Tancredo Neves, totalizando 11 comunidades quilombolas. A princípio, o objetivo do projeto é ter como campo de investigação três comunidades quilombolas. Ainda estamos discutindo os critérios de seleção dessas comunidades, mas dois aspectos são imprescindíveis: a data de certificação, então é importante que a gente possa ter uma comunidade mais antiga e comunidades que foram certificadas mais recentemente, também comunidades que têm o maior número de famílias dentro do território, e outro critério é que também sejam áreas endêmicas à leishmaniose cutânea. Então, esses são alguns aspectos trazidos para fazer a seleção como critério de seleção para essas comunidades. Ainda do ponto de vista metodológico, né, já temos sinalizado enquanto técnica para poder construir os dados a observação com a imersão no contexto em três comunidades quilombolas, análise documental, tanto das certificações, dos documentos, dos relatórios de certificação dessas comunidades, como qualquer outro documento que venha a ser importante para compreender a dinâmica do itinerário de cuidado e das situações de vulnerabilidade dessas comunidades. Também a formação de grupos focais e de entrevistas individuais que possam conduzir melhor o olhar sobre essas realidades. Então, são essas as considerações iniciais em relação a esse projeto, dado que ele ainda está em construção, é uma construção recente, e eu espero, né, que nesse diálogo a gente possa compartilhar algumas perspectivas para qualificar esse estudo. Desde já eu agradeço a todos.